E aí pessoal, beleza? Marcelo aqui da DHT, a casa da direção. Olha só, estamos mexendo aqui agora numa bombinha de um Acelo. Vou explicar o que aconteceu aqui. O Acelo é isso aqui, ó. Tá aí, ó, Acelo 915. Ó de quem é que é? Coca-Cola. Tem que consertar logo rápido porque não pode deixar a galera com sede, beleza? O que acontece, pessoal? Olha só, o pessoal foram trocar uma mangueira da linha de alimentação do sistema de direção. E aí os caras acabou que deixou... Deixa esse barulho parar aqui. Pronto, o cara avacalha no nosso vídeo. O cara acabou deixando cair sujeira demais no sistema. O que aconteceu? Travou-se a válvula da bomba de direção. Vou mostrar para vocês aqui agora, vamos lá. Pessoal, a bomba tá aqui, essa aqui, tá? É uma 7684, bomba sem limite, tá bom? Então, tá aqui, ó. Vou te mostrar o que aconteceu com a válvula. Mas o que causou o problema tá aqui. Essa aqui é a mangueira de alimentação do sistema. E olha isso aqui, ó. Vamos ver se você vai conseguir ver, tá vendo? Os caras colocaram uma outra mangueira aqui dentro, ó. Você está dando para ver direitinho aí? O celular não quer focar bem, pronto, olha ali, ó. O que os caras fizeram? Fizeram esse recurso aqui, ó. Porque a mangueira original aqui, você vê que a mangueira é nova, tá vendo? A mangueira original aqui, ela tem essa redução da mangueira mesmo. Ela é grossa aqui nesse cano, né? Grossa lá ele. E ela vem reduzindo aqui, ó, para uma medida menor, para poder pegar aqui no reservatório. Aqui, ó. Que eu acho muito errado, tá, pessoal? Um caminhãozinho desse aí, 3/4, com um reservatório desse tamanho, filtro ali embutido, isolado, de maneira que você não consiga fazer a limpeza, tá? A gente consegue, tá? A gente consegue desmontar tudo isso aqui e fazer o recurso aqui, limpar a telazinha e tal. Mas o certo não é isso aqui, tá, pessoal? O certo é um reservatório maior, comporta um pouco mais de óleo, com um elemento filtrante separado, que você possa trocar, né, separadamente. Eu acho isso aqui muito errado na construção do sistema do Acelo, né? Mas fazer o que? Foi o engenheiro. Beleza, o que aconteceu? Na troca aqui, pessoal, a galera não teve muito cuidado e deixou cair muita sujeira nessa linha de alimentação. Aqui, ó. O que aconteceu? Travou-se a válvula da bomba. Essa aqui tá a válvula, tá bom? Válvula sem limite, ó. E olha aí os defeitos, ó. Vamos lá. Bora focar no celular, me ajuda. Ajuda o nosso vídeo. Isso. Tá vendo as ranhuras aqui na ponta? Você tem que ver o trabalho que deu para poder tirar essa válvula daqui, ó, do corpo onde ela trabalha. Você vê que chega a estar mordida aqui, ó, onde eu coloquei um alicate para poder puxar ela. Então, estragou a válvula e a gente está avaliando o corpo onde a válvula trabalha. Porque dependendo da profundidade das ranhuras aqui, ó, talvez a gente tenha que trocar a bomba de direção, beleza? Mas ainda vou desmontar toda a bomba de direção para poder avaliar isso e tal. Pronto, era isso que eu queria mostrar para vocês. Aí é o seguinte, pessoal, olha só. Esse cara aqui acabou levando, como o caminhão tava fazendo outras manutenções em outra oficina, e o pessoal falou, não, aqui pode deixar que a gente troca essa mangueirinha aqui, é só uma mangueira, não tem problema nenhum. E deu nisso. Acabou que a bomba de direção travou. Até para sair da oficina do cara deu um trabalho danado, porque a direção ficou queixo duro, né? Então assim, até para trazer para cá para a nossa oficina deu um certo trabalho para manobrar para entrar aqui dentro. De novo o cara com a serraria. Calma aí. Voltei, a lixadeira, não é serra não, a lixadeira. Aí o que acontece? Não se atentou para essa questão, né? Não tinha esse conhecimento prévio a respeito de limpeza, que não pode deixar... Sistema de direção, pessoal, não permite sujeira, cara. Não tem jeito, não tem acordo. Bom, o vídeo era sobre isso, eu queria falar um pouco sobre isso com vocês. Aqui, provavelmente a gente vai conseguir salvar a bomba assim, tá? A gente vai fazer um trabalho no corpo ali, dependendo da profundidade das ranhuras, vai colocar uma válvula nova, essa aqui a gente já vai descartar. E na maioria dos casos a gente consegue resolver, beleza? Então, espero que você tenha gostado dessa dica. Não deixe de curtir, de compartilhar, de comentar. A gente tá sempre aí falando com vocês sobre direção hidráulica, direção elétrica. Tamo junto. Forte abraço. Valeu.